Trocando de corpos. Oba! Polinésia Alemã, aqui vou eu! Sol, areia e, melhor de tudo, hulavraus. Melhor arrumar um lugar pra ficar. Parece que aqui perto só tem aqui. Oh, é a Inga Smorgasbord comeu comida. Eu estou indo, Inga. Entrega especial de pizza para o Dr. Leon Sensai. Não quer ficar e fazer uma boquinha comigo, Inga? Obrigada, mas não obrigada, doutor. Eu prefiro o tipo baixinho de cabelo vermelho. Dessa altura aqui. Sabe como é? Ih, quem diria? Sob medida! Oh, nossa! Olá! Sou a Inga. Oh, Pica-Pau, te encontro às 11. Ai, tá combinado. Nunca terei aquela garota. Ela me acha um chato. Ih, para de reclamar. Eu acho que alguns têm um dom e outros não têm, não é? Então, talvez você pudesse me mostrar como ser legal. Ah, Pica-Pau legal! Ah, tá bom. Fazer o quê? Não tem nada pra fazer até às 11? Chamou. Leve o Pica-Pau para o quarto de hóspedes. Mas cuidado com a cabeça dele. Siga-me, amigo. Não sou o tipo dela, hein? Veremos quanto a isso. Quando Inga voltar, ela terá o corpo de Pica-Pau, mas comigo dentro. Ai, tem que pegar a toalha. Cadê a toalha? Meu cérebro e seu corpo me tornará irresistível! Já está funcionando! Sou um Pica-Pau legal! Sim, sou sim! Agora eu vou pegar aquela garota, Inga. Ô, meu Lumole! Está falando comigo, Pica-Pau? Você está horrível! Olha só pra você, tá com a crista caída! Penas eriçadas, andando feito uma galinha! Inga nunca vai gostar de você! Me deixa sair daqui que eu te ajudo! Não, nada disso, Pica-Pau. Esqueça! Agora veremos quem fica com a garota! Veremos! Oh, que tal dar aquela gargalhada engraçada sua? Oh, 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 oh. Esqueça, esqueça, pare! Use seu pico e faça uma peça de madeira, então, eu sou o Pica-Pau, veja só. Ai, desse jeito ele vai arruinar a reputação dos Pica-Paus. Não vai embora, eu vou estar já. Olá, meu jovem, eu sou da agência de intervenção de encontros ruins. Eu já vi encontros ruins antes, amigo, mas esse não tem comparação. Ah, mas isso não vai ser bom. O que que eu faço? Você precisa de um chapéu. Agora vá lá e conquista a garota. Ah, sou um cowboy, pessoal. Olha pra mim, Inga. Para confundir o doutorzinho que está encarnando em mim. Não é possível! A Inga gosta de mim do jeito que eu era, melhor do que essa corpo de pássaro idiota! A minha garota! Vamos, Inga! Papai esperando por nosso nome dela! Oh, Pica-Pau! Você é tão engraçado! Me dá vontade! Volta aqui que eu te pego, Pica-Pau! Tchau, tchau, amigo. Ensopado de pica-pau. Agora que você é um mestre do jogo Ossos e Pelancas, então é melhor passar para Ossos e Pelancas Mega Monstro versão de luxo do jogo, ou sua vida será como um pesadelo vivo. Você já deve ter estourado, ou sei lá o quê. Ou sei lá o quê. Olha, ainda tem luz da senhorita Mini. Vamos lá. Ah, Splinter, aquela velha bruxa é mesmo uma bruxa. Isso serve de lição, a gente nunca sabe quem seu vizinho é. Ah, aposto que ela apagou a nossa luz com algum feitiço. É, na verdade, ela pode estar jogando uma maldição na gente nesse momento. Ah, o que o livro do jogo Ossos e Pelancas diz sobre bruxas? Diz que você tem que capturar uma bruxa pra quebrar o feitiço dela. Vamos! Assim que ela abrir a porta, nós corremos. Ah, essa é a minha parte favorita. O que é que os monstrinhos estão tramando? Ah! Se eu quisesse uma rede na minha árvore, eu mesma colocaria uma. Que é isso? Estão sujando o meu jardim, não é? Não, estávamos brincando. E aí veio uma rajada de vento. E o livro voou pela janela. E nós tivemos que ir lá pegar. Gostam de brincar, não é? Acontece que eu conheço muitos jogos. Parem de gritar! Vamos jogar a adivinha qual é o jantar. Vamos ver só como essa brincadeira é boa. Eu queria ter vocês para jantar faz muito tempo. Então já sabem qual é o ingrediente principal, já? Ou não? Ela vai comer a gente. Não, primeiro ela vai cozinhar, para depois comer. Nem pensem em ir embora. Está chovendo muito lá fora. Ah, bom, é que... A gente só ia lavar as mãos pro jantar. Boa ideia. Gosto de tudo muito limpo no jantar. O banheiro é pra lá. Crianças assustadas. Temos que fugir. Nothead, se a gente não deter ela agora, ela vai comer a gente mais tarde. Pega a mangueira ali. Crianças, estou ficando com fome. Estamos de fritos mastigados e digeridos. Ah, não dá pra pular os digeridos. Eu vou manter ela ocupada. Opa! Você está aí? Onde está o seu irmão? Não tem jantar sem ele. É que ele tá se lavando. Ótimo. Limpeza é igual ao bom paladar. Eu sempre digo... vamos jogar meu jogo antes! Pica-Pau! Ela tem altos poderes! Essa pode ser a nossa última chance! Temos o fator surpresa ao nosso lado! Vamos, vocês dois. Eu estou morrendo de fome. O que é isso? O que é? Ah. Oh, nossa sopa. Ora, para onde foram aqueles macaquinhos? Temos que contar pro tio Pica-Pau. Adivinhem qual é o jantar? Vamos correr! Pra onde vão? Voltem aqui! Oh, jovem idiota! Demorei 6 horas para elaborar essa coisa e é assustador demais para eles jogarem. Agora, quem vai me ajudar a comer meu ensopado de legumes? Nós quase não conseguimos. Temos que contar para alguém. Leôncio! Você é meu último ingrediente que preciso para o meu ensopadinho. Ele pegou o tio Pica-Pau. Nós temos que detê-lo. Você aí, larga ele! Já cansamos de tudo que tá acontecendo por aqui! Ei, crianças, o que foi? Tio Pica-Pau! Pensamos que o Leôncio estivesse fazendo ensopado de você. Uma tigela de guisado para o Pica-Pau. Então você acha que ser o suficiente para vencer o campeonato de ensopados do Barranéu, Pica-Pau? É, com certeza o seu é muito bom! Vamos lá, crianças. Vamos provar o ensopado da Mini. Não. Nós não vamos lá. Então tá. Vai sobrar mais ensopado pra mim. Sabe o que eu acho, Splinter? Se continuarmos a sermos tão medrosos, vamos perder uma das melhores ideias do tio Pica-Pau. Terror no cinema. Hoje o Festival de Filmes de Terror tem o prazer de apresentar Bem-vindo à Rua do Horror. Minha mãe é um horror, sua mãe é um horror. Horror, horroroso, horror, horror e mais horror. E mais, o clássico dos filmes de terror... que negócio é esse? Liga a luz, seu idiota! Mini, bela apresentação! Ó, você tem estilo, brilho e classe! E a constituição de uma contorcionista numa lata de sardinha, senhor? Eu acho que é hora de você trabalhar no cinema. Eu vou te dar uma chance de uma grande promoção, ok? Obrigada, senhor. Tenho me atualizado no meu treinamento de administração. Não vou desapontá-lo. Ótimo. Ataque dos Caruchos Zumbis vai terminar na sala 13, tá? Limpe antes da próxima sessão. E cuidado com os penetras. Se pegaram... Caruchos Zumbis? É só um filme. Essas crianças que deixam os assentos levantados... Oh, um penetra se escondendo para ver a segunda sessão do ataque dos carunchos zumbis. Penetras melhores do que você já tentaram essa, bebê chorão. Eu não me tornei gerente em treinamento 5 minutos atrás. Não, peraí. Eu pago pra ver outro filme, só não me deixa sair no escuro. Seu dinheiro não é bem-vindo aqui, Pica-Pau. Não passa de um penetra de cinema muito cara de pau. E quando meu chefe souber que dei com o pé no seu traseiro, ele vai me promover, com certeza. Hã? Chega! Vou aos quintos dos infernos te pegar, Pica-Pau! Mini, o que você tá fazendo? Vou acabar com um Pica-Pau, senhor. Sai da frente! Ah, eu tenho que encontrar um lugar limpo e tranquilo pra me esconder. Ai, os pôneis infelizes na Ilha Rochosa. É exatamente o que eu preciso pra relaxar. Ai, paz e tranquilidade por toda parte. Mini, você não é um pônei infeliz! Saia da tela! Eu vou pegar aquele penetra danado! Senta aí, respira fundo, senhor! No cinema, talvez eu acabe com a minha fobia. E aí, amigo? Mini! É, eu entendo o que quer dizer, sabe? Ela andou atrás de mim a noite toda. Aqui estou, senhor. O penetra que estava no cinema fugiu, mas eu vou pegá-lo. Você nunca será promovida no meu cinema, Mini! Você não somente me amarrou, como também quebrou todas as regras de bom atendimento ao cliente! Você... Ela curou meu medo da luz do dia. Assustando clientes! Ela não aceitou meu dinheiro. Recusando o serviço! E acima de tudo, você... Ela atrapalhou quando os clientes tentavam assistir ao filme. Ah, atrapalhou o filme quando os outros tentavam assistir o cliente! Ela fez isso tudo? Oh, por favor, não denuncie os incidentes para a cadeia de cinema, senhor Pica-Pau. Pode custar meu emprego. Eu posso fazer alguma coisa pelo senhor? Não diga! Hoje apresentaremos Cidadão Pica-Pau, Pica-Pau Jurássico, a Dama e o Pica-Pau. Sabe, Mini? Você tem os melhores filmes da cidade no seu cinema. Quem será que escolheu? Eu vou usar meu eterno passe gratuito no cinema para ver todos os filmes. Por favor. Estarei de olho em você, Pica-Pau. Guarde o que eu disse. Não ficarei nesta bilheteria para sempre.